Nessa terça-feira, dia 6 de setembro, iniciou a greve dos bancários. Grande parte das agências públicas e privadas foram fechadas em todo o país. Na região, as agências da Caixa de São Lourenço do Sul e Camaquã estão fechadas, além de Bradesco, Santander e Itaú, também em Camaquã. Em Cerro Grande do Sul, a agência do Banrisul está fechada. Já nos municípios de Tapes e Sentinela do Sul, não houve paralisação e o atendimento segue normal até o momento. Não estão descartadas paralisações nos próximos dias. Os bancários pedem 14,78% sobre o piso salarial em todas as verbas, como vale auxílio e participação nos lucros e resultados.